Item 28 é o processo 48.500.4388.2011.74. Pedido de medida cautelar interposto pela UTE Parnaíba 2 de Ração de Energia SA, em face da exigência de recomposição de lastro, aporte de garantias financeiras e penalidades relacionadas aos contratos de comercialização de energia elétrica no ambiente regulado, decorrentes do leilão número 2 de 2011, ANEEL. O A-3. Relator original, o diretor André Peptoni, e agora relator do voto vista, o diretor Romeu Donizete Rufino. Informando que, a despeito de ter ocorrido um pedido de sustentação oral, já estamos na fase de votação, portanto, não é cabível neste momento. Bem, como já esclareceu o secretário-geral, mas reforço, estamos na fase de votação. Esse processo, o diretor original já trouxe uma vez que foi oportunizado ao agente fazer a sustentação oral por intermédio do seu advogado constituído. Depois, o próprio diretor trouxe uma nova, tirou de pauta na fase de discussão, depois trouxe de novo e que, de novo, foi oportunizado uma nova sustentação oral. E além das interações que o agente fez com as áreas envolvidas com a própria diretoria. Portanto, não cabe nessa fase do processo de sustentação oral e nem manifestação pela ordem. Passo então o relatório. No dia 22 de abril de 2014, durante a 13ª reunião pública ordinária da diretoria, pedi vista do processo que tem por objetivo avaliar o pedido de medida cautelar em epígrafe. O voto do diretor relator, acompanhado pelos demais membros desse colegiado, foi no sentido de conceder a medida cautelar solicitada pelo requerente, conforme extrato a seguir. Então, eu transcrevo aqui o que foi o voto do relator original, que foi acompanhado pelos outros dois diretores. Vou ler então a proposta. A partir de tal análise das considerações apresentadas no processo, voto por conhecer do pedido de concessão de medida cautelar apresentado pelo UTE Parnaíba do. Parnaíba 2, geração de energia SA, e sem prejuízo do superveniente exame do mérito, dar-lhe parcial provimento para determinar à CCE que suspenda as exigências de recomposição de lastro, aporte de garantia financeiras, outros encargos e obrigações, e aplicação de penalidade ao UTE Parnaíba 2, geração de energia SA, em decorrência do atraso na entrada em operação comercial da usina termoelétrica UTE Maranhão 3, até que a ANEEL delibere o processo em caráter definitivo. Esse, então, foi o voto do relator, acompanhado pelos outros dois diretores, mas pedi vista naquela oportunidade. Então, naquela oportunidade, não tive segurança de que estavam presentes os requisitos para concessão de uma medida cautelar e ainda declarei minha preferência pela análise do mérito da questão. A UTE Maranhão 3 foi outorgada à empresa Parnaíba 2 Geração por meio da portaria 169 do Ministério de Minas e Energia, de 22 de março de 2012, em decorrência da energia delas proveniente ter sido comercializada no leilão de energia nova 002/2011, ANEEL, tipo A-3, cujas características técnicas foram alteradas em 17 de fevereiro de 2014 por meio da portaria do Ministério de Minas e Energia de número 54. Em 17 de março de 2014, a empresa interpôs pedido de medida cautelar com vista ao reconhecimento da excludente responsabilidade do atraso da implantação da usina, face às dificuldades enfrentadas para a assinatura do seu CCAR, bem como afastamento das obrigações de recomposição de lastro e das demais obrigações contratuais associadas a esse atraso. Em 19 de março de 2014, por meio do despacho 662, declarei-me incompetente para análise do pedido de providência cautelar apresentado pela empresa, encaminhando esse pedido ao colegiado. Em 31 de março de 2014, por meio do memorando 176 2014, ASD, ANEEL, em virtude de o processo ter sido distribuído ao diretor André Peptoni na 12ª sessão de sorteio público ordinário, a assessoria do diretor devolveu o processo à SCG para análise do mérito dos pedidos de excludente de responsabilidade apresentado pela
empresa Parnaíba 2. O pedido de excludente de responsabilidade foi analisado pela Superintendência de Fiscalização do Serviço de Geração, SFG, em 4 de abril de 2014, por meio do Memorando 231-2014 da SFG, e pela Superintendência de Estudo do Mercado, SEM, em 11 de abril de 2014, por meio do Memorando 100-2014, no âmbito de suas respectivas competências. A SCG concluiu a instrução técnica no dia 9 de maio de 2014, sexta passada, por meio de nota técnica 140, que recomenda indeferir o pedido de alteração de cronograma de implantação e o início de suprimento previsto no CCAR da UTE Maranhão 3, mantendo-se o prazo de vigência neles estabelecido. Esse é o relatório, passa a fundamentação. Inicio pela análise da admissibilidade de uma medida cautelar ao presente caso para, posteriormente, avaliar o mérito da questão. Então, no caso da medida cautelar, para concessão de uma medida cautelar, devem estar presentes dois requisitos básicos. A fumaça do bom direito, pelo qual o requerente deve demonstrar a plausibilidade do seu direito, e o perigo da demora, por meio do qual deve restar demonstrado o prejuízo de incerta ou difícil reparação até o julgamento do mérito do pleito formulado. Sobre a plausibilidade do direito, o requerente fundamenta seu pedido no fato de a CCE ter causado atraso na assinatura de seu CCAR em precedente da ANEEL, segundo os quais atrasos na assinatura desses contratos seriam incontroversamente fatos motivadores para exclusão da responsabilidade dos geradores no atraso no início da operação comercial. A respeito do perigo da demora, o agente alega risco iminente de grave prejuízo em razão de sua obrigação de recomposição de lastro, até dia 10 de 4 de 2014. Como se mostrou impossível tal recomposição, seria ele penalizado por insuficiência de lastro e comunicado para aporte de vultosos garantias financeiras até o dia 23 de abril de 2014. A medida cautelar não tem por objetivo exaurir a análise da questão, mas é indispensável que se demonstre a existência de inequívoco nexo de causa e efeito para que se possa deferir o pedido formulado. Nesse sentido, a pergunta a ser respondida não é simplesmente se a assinatura do contrato se deu em data posterior ao previsto no edital do leilão, mas se o atraso na entrada em operação da usina é justificado pela demora provocada pela CCE na assinatura do CCAR. Se a resposta é afirmativa, então estaria satisfeito o requisito da fumaça do bom direito. Deve-se salientar que cabe ao requerente comprovar a relação causal entre a demora na assinatura do CCAR e o atraso na entrada em operação comercial da usina. Uma primeira avaliação conduzida pela fiscalização da ANEEL demonstra por completo a tese defendida. Desmonta por completo a tese defendida pela UTE Maranhão 3. A conclusão do memorando 231-2014 da SFG é de que, abre aspas, o atraso na entrada em operação da UTE Maranhão 3 foi decorrente de problemas enfrentados no fornecimento de combustível, não sendo o atraso na assinatura do CCAR primordial, fecha aspas. Novamente, outro trecho, abre aspas, afirma a SFG. Portanto, a SFG não reconhece o atraso na celebração do CCAR como excludente de responsabilidade pelo atraso na entrada em operação comercial das unidades geradoras da UTE Maranhão 3, fecha aspas. Apenas a título de argumentação, ainda que se conseguisse estabelecer um nexo entre a demora na assinatura do CCAR e o atraso da usina, três considerações feitas pela CCE sobre a assinatura do CCAR deporiam contra a concessão da medida cautelar, porque demonstram
à falta de diligência do agente para a solução da controvérsia. Então, essa manifestação foi feita pela carta 898/2014 da CCE. Segundo aquela CCE, desde 28/11/2013, todas as pendências alegadas pela requerente foram sanadas e, ainda assim, os contratos não foram assinados. Os problemas técnicos alegados não justificam a falta de assinatura, que pode ser feita de três formas. A primeira, remotamente, por biometria. Outra alternativa é na sede da CCE, por biometria. E a terceira, por assinatura física normal em papel. E de todos os agentes que comercializaram energia no leilão 02/2011, de energia nova, apenas o agente vendedor, no caso a UTE Parnaíba 2, se encontra em atraso em relação à assinatura do CCAR. Os demais vendedores, compradores e bancos, sem exceção, cumpriram todas as etapas do processo. Fica, portanto, claramente caracterizada a ausência da fumaça do bom direito. Primeiramente, não se verifica nexo de causalidade entre a demora na assinatura do CCAR e o atraso da construção da usina. Depois, ainda que nexo existisse, não há diligência do agente no sentido de corrigir a situação e assinar os contratos. Esse último ponto leva ao segundo requisito necessário à concessão da medida cautelar, o perigo da demora. A CCE traz uma informação importante para a análise da medida cautelar. Em seu entendimento, o registro do CCAR depende de assinatura prévia, o que até a presente data não foi feito pela UTE Parnaíba 2. A vendedora, portanto, não teria que recompor lastro ou aportar garantia e tampouco sofreria as penalidades do mercado, dado que a assinatura seria condição precedente para o registro do contrato. Os argumentos trazidos para justificar o perigo da demora, portanto, não se verificariam, porque a CCE não incluiria, e de fato não incluiu, a UTE Maranhão 3 na contabilização de março de 2014. Sem prejuízo de aprofundar essa questão à frente, o fato é que não se faz presente o risco da demora, que é uma condição necessária para concessão da medida cautelar. No exposto, o pedido de medida cautelar não merece ser acolhido por esse colegiado, na medida em que nenhum de seus requisitos se faz presente. Considerações iniciais para análise do mérito. Como eu disse, eu entendia que não estavam presentes os requisitos para a concessão da medida cautelar, e dado que o processo se encontra numa fase de instrução que já é possível apreciar o mérito, é que faço na sequência. Há algum tempo tenho externado meu desconforto com algumas decisões relativas ao tema das excludentes de responsabilidade. Houve, com o passar do tempo, uma banalização da matéria, sem análise aprofundada de alocação de responsabilidade, de nexo de causalidade, assim como a recorrência automática dos chamados precedentes. A conclusão de que eventuais atrasos decorrentes de ato do poder público ou de quem lhe faça às vezes, como no caso a CCE, caracterizam situações de excludente de responsabilidade, tem causado externalidades negativas, levando, a meu ver, à alocação indevida dos riscos se considerados os compromissos assumidos, onerando injustamente o segmento de consumo. Cabe esclarecer que, em nosso ordenamento, as causas que justificam o reconhecimento de excludente de responsabilidade são restritivas e pressupõem sua devida comprovação para que possam, como a própria locução sugere, excusar a responsabilidade de alguém pelo descumprimento de uma obrigação prévia, livremente assumida. É esperado que as excludentes sejam a exceção e não a regra. Não é isso, contudo, o que tem se verificado nos casos trazidos à análise dessa diretoria. Toda sorte de acontecimento tem sido suscitado para justificar atrasos na implantação dos empreendimentos de geração,
o que demonstra uma visão distorcida da alocação de risco, causada pelo sentimento de que haverá complacência do regulador com qualquer tipo de atraso, demora na emissão de declaração de utilidade pública, na análise de alteração de características técnicas, na emissão dos outorgas, na assinatura dos contratos, no enquadramento das usinas no REIDE, atraso decorrente de greves de trabalhadores, no licenciamento ambiental, do IFAM, da Receita Federal, dentre outros. Tem sistematicamente chegado à diretoria com fatores que excluem a responsabilidade pelos atrasos daqueles que venderam energia em leilões. Ainda que a ANEEL não reconheça todos esses motivos como capaz de caracterizar excludente de responsabilidade, fato é que algumas decisões têm incentivado esse tipo de comportamento dos outorgados de geração. Arriscaria dizer que os desejados esforços de engenharia que impediriam os atrasos vêm sendo gradativamente substituídos por infindáveis trabalhos de advocacia com a forma de justificá-los. Ao invés de outorgado buscar intensificar o ritmo de obra com o objetivo de recuperar o tempo perdido, essas infindáveis discussões têm incentivado a alocação de recursos na contratação de competentes escritórios de representação para fundamentar a excludente responsabilidade. Cabe relembrar que a chamada medida cautelar, ora em análise, sequer foi disciplinada pelas normas internas que cuidam do rito dos processos administrativos na ANEEL. No que diz respeito à teoria de leilões, no voto, vista que tratei dos processos da Renova, trouxe alguns conceitos que devem ser considerados na discussão de excludente responsabilidade, que considero relevante rememorar, notadamente, o relativo à teoria de leilões. Os leilões, conceitualmente, são uma alternativa à regulação de preço. Ao invés de determinar a firma que irá oferecer certo serviço e regular sua receita, o poder concedente opta por transferir a prestação do serviço a um terceiro, normalmente aquele que oferece o menor custo. No contrato firmado com esse terceiro, são definidas as condições de prestação do serviço, a qualidade a ser oferecida, a duração do compromisso, o preço e sua regra de atualização. Em outras palavras, o leilão substitui a regulação de preço no momento de sua realização, quando as condições ficam pactuadas. Ao poder concedente, cabe, fundamentalmente, garantir que haja competição e assegurar que as regras pactuadas sejam respeitadas. Sua credibilidade em impedir comportamentos oportunistas ou negociações ineficientes é condição necessária para garantir que o serviço será prestado pela firma mais eficiente. Em outras palavras, se as firmas percebem que o compromisso assumido não é crível, ou seja, que as condições pactuadas tendem a ser desrespeitadas, então a consequência é um setor mais ineficiente no qual as melhores firmas deixam de atuar. Outra característica das concessões é que, em tese, dispensam a necessidade de um agente regulador. A estrutura regulatória fica pactuada no compromisso assumido pelas partes, formalizada por meio de um contrato. Ali ficam definidos o prazo pelo qual o serviço será prestado, suas condições, o preço a ser contratado e as regras para sua atualização. Os leilões têm, portanto, mais uma vantagem frente ao processo tradicional de regulação de preço. Eles são mais robustos com relação à assimetria de informação. Não há necessidade que o regulador peça informações sistemáticas para determinar o nível eficiente de custos, dado que o próprio leilão se encarregou desse trabalho. Na prática, a premissa de ausência de um ente regulador não se confirma. É usual que um órgão especializado da administração pública cuide de assegurar o cumprimento dos compromissos assumidos, aplicando as
sanções cabíveis quando houver descumprimento. Com o intuito de conferir a máxima credibilidade ao processo, essa tarefa é normalmente delegada a uma agência reguladora autônoma. Assim, vem sendo feito desde o início do processo de reestruturação dos setores de infraestrutura na maior parte dos países que os reformaram. Note-se, portanto, que o papel da agência reguladora é fazer valer as condições pactuadas e não redefini-las. A alocação de risco deve ser necessariamente aquela definida no leilão. Uma atuação do regulador no sentido de alterar a alocação inicial de risco deve ser evitada, sob pena de introduzir ineficiência no setor e custos excessivos a uma das partes contratantes. Esse modelo de leilão traz, portanto, uma série de benefícios, como a redução do risco de captura, uma vez que as condições para a prestação do serviço são estabelecidas em contrato, um incentivo à eficiência, uma vez que o vencedor buscará atingir custos mais baixos que os definidos no leilão, menor custo possível ao consumidor por meio da competição. Por outro lado, implica também em algum risco ou desvantagens, como a complexidade para se definir as condições do contrato e monitorá-los, a ineficiência do processo decorrente da necessidade de negociar as condições inicialmente pactuadas, embora por vezes necessária. Para um desenho eficiente do sistema de leilões, portanto, deve se limitar ao máximo a possibilidade de renegociação das condições pactuadas. A rigidez nessas avaliações prevê aos investidores, clareza de regras e a segurança de que serão cumpridas. Isso diminui o risco de captura e a oportunidade de transferência de renda do consumidor ao gerador, que tem maior incentivo de se organizar para defender seus interesses. A exclusão de responsabilidade do gerador significa repassar ao consumidor a responsabilidade de pagamento da exposição ao mercado de curto prazo. Num primeiro momento, as distribuidoras ficam expostas e, como têm direito ao repasse tarifário, no fim das contas, os atrasos recaem sobre os consumidores. Em termos numéricos, a CCE emitiu o impacto dessa realocação de risco no processo da UTE Maranhão 3 em 227 milhões, somente para o mês de março. Esses números chamam a atenção para o que tenho alertado às sucessivas renegociações das condições pactuadas nos leilões. Trazem ineficiência ao setor e algumas decisões da ANEEL têm contribuído no agravamento do risco de tornar improdutivo o mecanismo de leilão, que deixará de cumprir sua função primordial na escolha do prestador do serviço mais eficiente. Permitam-me ilustrar essa situação com um caso hipotético. Com o CCAR com prazo de 20 anos, com a mesma duração, portanto, do caso em análise, suponhamos que um agente tenha vendido energia a um custo unitário de R$ 200 por megawatt-hora. No entanto, atrasou um ano para entrar em operação comercial, o que foi reconhecido como excludente de responsabilidade, deixando o consumidor exposto a um PLD de, por exemplo, R$ 800 por megawatt-hora. A tabela a seguir ilustra a majoração no valor presente líquido a ser pago pelo consumidor de acordo com a taxa de desconto do fluxo. Então, a tabelinha aí mostra, né, uma taxa de desconto variando aí de 0% até 15%, né, o sobrecusto correspondente, que inicia aí com 15, né, em função da premissa lá de atrás de um ano, aquele valor de 200, podendo chegar aí a pouco mais de 40 se usado a taxa de desconto de 15%. Considerando uma taxa de desconto de 5%, né, que é aí a terceira opção do gráfico,
ao ano, verifica-se um sobrecusto de 23% ao consumidor, quando fica o primeiro ano de contrato exposto a um PLD de R$ 800 por megawatt-hora. Em outras palavras, pagar R$ 800 por megawatt-hora no primeiro ano e R$ 200 por megawatt-hora nos 19 anos seguintes seria equivalente a pagar, considerando uma taxa de desconto de 5% ao ano, R$ 246 por megawatt-hora durante os 20 anos do contrato. E aí fica a grande questão, que é: será que nenhum outro agente estaria disposto a construir a usina cobrando por ela um preço entre 200 e 246, que seria esse preço hipotético, esse atraso de um ano, se esse agente construísse a usina nas condições estipuladas no edital e, portanto, não precisasse submeter à ANEEL qualquer discussão relativa à excludente de responsabilidade, então seria mais eficiente para o setor ter contratado esse outro agente. Da alocação de riscos. O objeto do leilão do edital da Energia Nova, número 2, 2011, traz uma definição importante quanto à alocação de risco, ao dispor que as empresas deverão estabelecer-se como produtor independente de energia elétrica, podendo a energia ser comercializada, no todo ou em parte, por sua conta e risco. O artigo 11 da Lei 9.074/95 define bem a figura do produtor independente de energia, que diz lá que considera-se produtor independente de energia elétrica a pessoa jurídica ou empresas reunidas em consórcio que recebam concessão ou autorização do poder concedente para produzir energia elétrica destinada ao comércio de toda ou em parte da energia produzida por sua conta e risco. Está na natureza jurídica do produtor independente, portanto, a assunção de risco referente à produção e comercialização da energia. O edital do referido leilão trata ainda do cronograma de implantação das penalidades relativas ao seu descumprimento. Primeiro, define que a entrada em operação comercial após os prazos definidos na outorga sujeita o vendedor às penalidades da Resolução 63 de 2003, sem prejuízo do disposto nos CCARs, que no item 11.9.1.3.4, em seguida, estabelece que o descumprimento do cronograma físico implica, além das penalidades previstas na regulamentação específica, a execução da garantia de fiel cumprimento. Finalmente, determina que ficam ressalvados os casos de atrasos comprovadamente provocados por atos do poder público e ou decorrente de caso fortuito ou de força maior. Nesse ponto, gostaria de ressaltar que o mesmo item do edital cuida dos casos fortuitos, de força maior e dos atos do poder público. E daí se pressupõe que deverão ser, ter tratamentos similares. Tal questão será retomada mais à frente. A cláusula 5ª do CCAR cuida das obrigações das partes e define que é de inteira responsabilidade do vendedor arcar com todos os riscos, obrigações e responsabilidades, tributos, tarifas e encargos. Em seguida, reforça que o gerador é o responsável pela implantação, operação e manutenção da usina, bem como pela entrega da energia contratada. Ainda na cláusula 5ª, fica definido um ponto passível de reconhecimento de excludente de responsabilidade. As partes concordam que, estando a usina apta a entrar em operação comercial a partir de 1º de março de 2014, o atraso na entrada em operação comercial das instalações necessárias para escoamento da energia produzida não poderá ser considerada como risco do gerador. Não há, portanto, na legislação, no edital ou na minuta do contrato, qualquer disposição que permita afastar o risco de cumprimento dos prazos de implantação do empreendimento ou de suprimento da energia contratada, na hipótese de demora na assinatura do CCAR. Restaria, em minha opinião, uma cláusula do CCAR que poderia abrigar os pedidos da
Parnaíba 2, geração. Trata-se da cláusula 15, a qual estipula que, caso o vendedor não possa cumprir qualquer de suas obrigações por motivo de caso fortuito ou força maior, não responderá pelas consequências desse descumprimento durante a ocorrência do evento e proporcionalmente aos seus efeitos. Diz lá o item 15.1. Em sua subcláusula 15.3, detalha-se as ações que devem ser tomadas pelo vendedor imediatamente, deve notificar a ANEEL e a outra parte da ocorrência do evento, tão logo quanto possível, mas em nenhuma circunstância em prazo superior a 5 dias contado a data em que tiver tomado conhecimento de sua ocorrência. Também cabe ao vendedor tomar todas as providências para remediar o evento, prestar contas de suas ações para superar as controvérsias, informar quando cessar o evento e manter registro de todo o processo. Claro que o CCE rege uma relação entre seus signatários, então se limita aos casos fortuito e de força maior, que são os termos previstos no Código Civil. O mesmo entendimento se aplica, no entanto, aos atos do poder público, mencionados em conjunto com os casos fortuito e de força maior no edital do leilão. Ou seja, o pressuposto básico para excluir a responsabilidade é o nexo de causalidade, a ausência de culpabilidade do gerador e sua diligência em resolver a controvérsia e fazer cessar seus efeitos. Se não vejamos, trecho do parecer 136/2003 da PGE, que cuidou dos excludentes de responsabilidade da UTE Giral. Então, aquele parecer 136 da PGE, eu transcrevi aí dois itens, o 47 daquele parecer diz que, quando existentes as hipóteses que configuram o caso fortuito, força maior ou ato de terceiro, verifica-se em realidade o rompimento da relação de causalidade existente entre a conduta praticada pelo agente e o resultado oferido. Nesse caso, a quebra do apontado nexo causai importa na inserção de responsabilidade, isenção de responsabilidade, visto que, por óbvio, determinado evento não pode ser imputado a quem não lhe deu causa. Já o item 48 diz que, do mesmo modo, comprovada a ocorrência de causa excludente de responsabilidade do agente representado por ato do poder público, como, por exemplo, no atraso excessivo e anormal na tramitação do processo administrativo, fala-se na exclusão de responsabilidade do agente em razão do rompimento da relação de causalidade entre sua conduta e o atraso perpetrado. A própria resolução 595/2013, que trata das condições de contratação de energia em caso de atraso na operação comercial, confere o mesmo tratamento aos casos fortuitos de força maior e ou aos atos do poder público. No meu entendimento, o que essa cláusula esclarece é que não pode o vendedor ir colecionando os casos fortuitos de força maior ou nem atos do poder público para apresentá-los, se necessário, no momento que julgar oportuno. Se há o entendimento por parte do gerador de que um determinado atraso em uma das etapas do cronograma pode inviabilizar o cumprimento de suas obrigações contratuais, então, imediatamente, deve informar a ANEEL e a outra parte contratante para que seja avaliado e, se procedente, postergado o cronograma de implantação das usinas. Caso contrário, fica comprometido todo o planejamento e a operação do sistema elétrico. Ainda que o outorgado de geração não tenha interesse em retardar as obras, bem como o início do suprimento de seus contratos regulados de comercialização, o fato é que algumas decisões da ANEEL têm sugerido a formação de uma espécie de conta gráfica, um verdadeiro banco de dias, durante o qual o empreendedor terá sua responsabilidade eximida.
na hipótese de ocorrência de atraso, ainda que não haja a comprovação fática do nexo de causalidade entre os eventos suscitados e os atrasos incorridos. O mais curioso é que esse banco de dias passa a ser compreendido como um direito incontroverso do empreendedor, o que, na opinião da requerente, limitaria inclusive a possibilidade de a ANEEL vir a conferir tratamento diferenciado à matéria, sob pena de ofensa à segurança jurídica e ao tratamento isonômico. Nessa sessão, extraio que o risco da construção de usina é e sempre foi alocado ao gerador. Somente um caso fortuito de força maior ou um ato do poder público poderia excluir sua responsabilidade. O atraso na assinatura do CCAR não é, por si só, um risco a ser alocado ao consumidor. Algumas condições são imperativas para se abrir essa exceção. O nexo de causalidade e a diligência do vendedor na solução da controvérsia. Na doutrina clássica sobre o tema, dever-se-ia, inclusive, se perquirir se o fato suscitado, como passível de caracterização de excludente responsabilidade, situa-se ou não no campo da área extraordinária, do risco imprevisível ou previsível, porém, de efeito incalculável, devendo ser afastado do âmbito da assunção da responsabilidade do outorgado como forma de se manter a justa equação entre direitos e obrigações assumidas. Nada disso, contudo, ocorre no caso concreto. Trata-se de fato ordinário que contou com a participação do requerente para a ocorrência do atraso na assinatura dos contratos. Outro tópico de respeito do anexo do nexo de causalidade entre a demora na assinatura do CCAR, então mesmo que ele fosse reconhecido, e o atraso na entrada em operação comercial da UTE Maranhão 3. Para análise dessa questão, vale rememorar uma condição de contorno até a presente data. Somente o segundo representante da UTE Maranhão 3 deixou de assinar o CCAR. Iniciei o desenvolvimento dessa questão na sessão que cuidou da análise da medida cautelar. Conforme havia adiantado, a manifestação da SFG é fundamental para desconstruir a tese da requerente. Primeiro, a SFG demonstra que fiscalizou a UTE Maranhão 3 em março de 2013 e que as obras estavam adiantadas em relação aos marcos estabelecidos na outorga. Prossegue a SFG esclarecendo que o próprio empreendedor protocolou correspondência no dia 12 de fevereiro de 2014, informando que se não fosse as pendências no parecer de acesso dos contratos do sistema de transmissão, as unidades geradoras estariam tecnicamente aptas a iniciar a operação em teste. Já em 21 de fevereiro de 2014, a unidade geradora 1 foi liberada para operação em teste a partir do dia seguinte, o que foi feito até o início do mês de março. O relatório de acompanhamento de empreendimentos de geração de energia elétrica, protocolado pelo agente em 12 de março de 2014, apresenta o seguinte percentual de avanço da obra. No caso de obras civis, 98,30%, montagem eletromecânica das unidades geradoras, 81,20%, sistema de transmissão, 100%, então, execução da usina, percentual total, 93,90%. Ou seja, a usina já encontrava-se e está em estágio muito avançado de implantação, ainda que o CCAR não tenha sido assinado. Com base nesse contexto, a SFG concluiu que a motivação para a ausência de entrada em operação comercial das unidades geradoras da usina na data aprazada foi a insuficiência no funcionamento no fornecimento de combustível, no caso, gás natural. No seu entender, o atraso na assinatura do CCAR não se configura como razão principal do atraso, nos termos utilizados. Essa conclusão está devidamente sustentada em dados tais como
O monitoramento sinalizou implantação dentro do cronograma, inclusive com registro em fiscalização de campo do adiantamento da execução das obras frente às datas de outorga. O relatório de acompanhamento da fiscalização demonstra avanço de 93,90% da obra, a liberação da UG1 para operação em teste, o pedido de alteração do cronograma em que se a empresa informa que a usina está em estágio avançado de obras. A própria sustentação oral feita pela requerente na 13ª reunião pública ordinária, realizada no dia 22 de abril de 2014, demonstra o verdadeiro problema. Diante de insinuação de que a empresa poderia estar utilizando a geração em teste para lucrar com a alta do PLD, o representante da empresa esclareceu que não houve uma geração continuada, até porque não haveria disponibilidade de gás para todo o projeto. A usina só operou entre o dia 22 de fevereiro e 3 de março, num contexto de manutenção das outras unidades, das outras usinas termoelétricas do Complexo Parnaíba. Houve uma realocação de gás natural de outras unidades para essa unidade geradora e, portanto, não resultou em benefício para o agente, dado que as outras usinas do complexo ficaram expostas. O ofício 71/2014 da SRG também demonstra que, numa operação atípica, justificada pelas atuais condições de suprimento, foi autorizada a realocação de gás da UTE Parnaíba 1 e 3 para a UTE Maranhão 3 mais eficiente. Do exposto, não se verifica nexo de causalidade entre a demora na assinatura do CCAR e o atraso na entrada em operação comercial da usina. A UTE Maranhão 3 está praticamente pronta, as obras podem ser concluídas rapidamente e a usina não entregará a energia que vendeu porque não tem combustível suficiente, o que é um risco claramente alocado ao gerador. Não se pode admitir que o consumidor seja penalizado porque um gerador térmico vendeu energia e não conseguiu combustível para gerar. Finalmente, gostaria de abordar o último argumento trazido pelo requerente, o de que estaria sendo penalizado por sua eficiência. Diferentemente do que alega, o atraso na assinatura do CCAR não impactou decisivamente a obtenção de financiamento. O próprio documento juntado pelos agentes demonstram que, entre as 11 condições prévias para a operação, não consta a assinatura do CCAR, mas consta a celebração dos seguintes contratos. Há contrato de compra e venda de gás natural com a OGCIS Maranhão Petróleo e Gás S.A. e a Petra Energia. B. Contrato de arrendamento de capacidade de unidade de tratamento de gás com a OGCIS Maranhão Petróleo e Gás S.A. e a Petra Energia S.A. E C. Contrato de operação e manutenção de sistema de distribuição de gás natural a ser celebrado com a JASMAR, Companhia Maranhense de Gás. Cumpridas as condições prévias para a operação, a minuta de contrato de financiamento define as condições de utilização do crédito, onde fica estabelecido que, para a liberação de até R$ 225 milhões, seria necessária a comprovação de aporte de recurso pela interveniente na beneficiária e a apresentação de fiança bancária. Para crédito superior a R$ 225 milhões, aí sim, o banco exigia a celebração do CCAR. Então, parece que a condição de financiamento já abrigaria alguns atrasos na assinatura do CCAR, dado que a geradora teria boa parte do crédito, mesmo sem sua assinatura. Também aqui fica evidente que a questão-chave que dificultou a obtenção de financiamento foi a indisponibilidade de combustível, que era uma das condições precedentes. Essa lógica parece fazer sentido. Não há no histórico recente do setor elétrico risco relevante de que uma distribuidora não assine um CCAR. Além do mais, Energisa Sergipe, que segundo os relatos da CCE, seria a principal responsável pelo atraso para encaminhamento de todas as
dados necessários à assinatura do CCAR, adquiriu somente 1,79% dos 400 megawatts médio comercializado pela UTE Maranhão 3 no leilão. Então, realmente, não parece ter sido esse o principal fundamento a impedir um financiamento dessa magnitude. Essa última argumentação teve somente o objetivo de contestar o argumento de punição por excesso de eficiência, dado que já está precificado esse, já está pacificado nesse colegiado que o risco para obter financiamento é do agente. O outro aspecto é da alegada diligência do agente. O agente alega total diligência para tentar solucionar a controvérsia e buscar demonstrá-la a partir de trocas de correspondência com a CCE. Além dos atrasos que não podem ser atribuídos ao agente, ainda haveria um problema de ordem técnica que estaria inviabilizando a assinatura biométrica. Nem vou me alongar nessa sessão, porque entendo que as considerações trazidas pela CCE são suficientes para refutar argumento da requerente. A data inicialmente prevista para assinatura do CCAR era 2 de maio de 2012, e o agente, quase 2 anos depois, no caso 17 de março de 2014, vem alegar excludente sua responsabilidade por culpa da CCE. Conforme o entendimento que já detalhei nesse voto, não pode o agente ir colecionando excludente decorrente de caso fortuito de força maior ou de atos do poder público para apresentá-lo no momento que julgar mais oportuno. Deve fazê-lo imediatamente e tomar todas as medidas possíveis para encerrar o problema, caso necessário fosse, inclusive, manejando a ação judicial com um pedido de obrigação de fazer em desfavor daquele que retardaram ou se omitiram na assinatura dos contratos. Ademais, cumpre ressaltar que 50 agentes de geração venderam energia nesse leilão para 23 concessionárias de distribuição de energia. De todos esses contratos, somente o CCAR, que deveriam ser firmados entre a UTE Pernambuco, Parnaíba 2 e as distribuidoras, deixaram de ser celebrado. E a única assinatura pendente é a do segundo representante legal do próprio vendedor. O problema técnico alegado como motivo para não se firmar o contrato também não se sustenta. Esclarece a CCE que existem 3 formas para proceder à assinatura, como eu já coloquei ao longo desse voto. Assinatura presencial, né, que é a última possibilidade, sem apresentar justificativa. Então, essa alegação também não se sustenta. Finalmente, apesar de todos os contratempos desde 28 de novembro de 2013, a única pendência para a conclusão do processo de assinatura do CCAR é a segunda, do segundo signatário da UTE Parnaíba 2. Passamos mais de 5 meses sem solução dessa controvérsia, não há qualquer razão para acreditar que, se o contrato houvesse sido disponibilizado na data prevista no edital, já estaria assinado. Mais uma vez, reforço que o ponto-chave não é a demora na assinatura do CCAR, mas a falta de combustível. A requerente parece querer ver a decisão sobre a excludente tomada para, em seguida, decidir se assina ou não os contratos, o que demonstra a total falta de diligência. O regulador não pode permitir ações protelatórias para assinatura de contratos, premiando o comportamento que se pretende evitar. A obrigação de entregar a energia advém do processo licitatório, e a assinatura dos contratos é uma obrigação das partes contratantes. Caso contrário, o resultado de um leilão pouco diria sobre a expansão da oferta, dado que ainda teria uma etapa em que o vendedor do leilão decidiria se entrega energia aos compradores. Chegar-se-ia ao resultado absurdo de que o vendedor, por um ato que só depende de sua vontade, exporia o comprador ao mercado de curto prazo, no valor de 226 milhões, somente no mês de março. Seria como se o próprio agente impunemente pudesse lhe
conceder a medida cautelar que pleiteia a ANEEL. O edital prevê uma série de penalidades aplicáveis por descumprimento de qualquer condição estabelecida no próprio edital e na outorga, dentre elas, multa, suspensão temporária do direito de contratar ou participar de licitações promovidas pela ANEEL por até 2 anos, declaração de inidoneidade para licitar ou contratar com a administração pública enquanto perdurarem os motivos determinantes do punição ou até que seja promovida a reabilitação perante a ANEEL. Além disso, também está previsto no edital que a não assinatura do CCAR por parte do vendedora é condição para execução da garantia de fiel cumprimento. Entendo que uma saída para a controvérsia seria conceder mais 5 dias, contado da publicação da decisão desse processo, para que o TE Parnaíba 2 assine os contratos. Caso contrário, seria imediatamente aberto o processo para aplicação das penalidades cabíveis e para execução da garantia de fiel cumprimento. A conclusão dessa sessão é que não houve diligência por parte do agente e que o atraso não pode ser atribuído à CCE, como fez crer o agente para caracterizar ato do poder público. Além disso, como já demonstrado, não há nexo de causalidade entre a demora nas assinaturas e o atraso na entrada em operação da usina. Por fim, mantida a situação atual, devem ser tomadas as providências para aplicação das penalidades e execução de garantia conforme previsto no edital do leilão. Por último, as questões que foram também alegadas e foi objeto de nossas discussões é a questão dos precedentes. Sobre a questão de precedentes, faço algumas considerações. É natural que haja evolução da forma como a agência julga seus processos. O contexto em que as decisões são tomadas importa. Os casos citados como precedentes normalmente não são similares ao presente processo. Por diversas vezes, a diretoria da ANEEL já reviu seu posicionamento e entendo que esse processo pode significar uma mudança importante na forma de enfrentar a questão das excludentes de responsabilidade, sem que isso importe em qualquer ofensa ao postulado da isonomia ou da segurança jurídica. Depois, o contexto em que a decisão é tomada é extremamente relevante. A análise de um excludente num cenário onde as distribuidoras estão sobrecontratadas deve ser diferente da avaliação feita num ambiente onde as distribuidoras estão expostas ao mercado de curto prazo com um PLD no teto. Não se cuida de falta de isonomia, mas de análise de impacto regulatório e salvaguarda do princípio da modicidade tarifária, pilar do modelo atualmente vigente. Quanto a ANEEL reconheceu os primeiros casos de excludente de responsabilidade em favor dos geradores, o cenário era diametralmente oposto ao atual. Tínhamos acabado de realizar leilões pós-crise financeira de 2008, tendo por resultado várias distribuidoras sobrecontratadas. Haja vista uma previsão de crescimento de demanda que não se verificara, com um PLD em patamar mínimos e aceitáveis, sem necessitar de toda a energia contratada nos períodos inicialmente previstos, afigura-se justificável certa complacência da ANEEL com os pedidos inicialmente formulados de postergação de cronograma. O princípio da modicidade tarifária, com efeito, tem implicações completamente diferentes num cenário e noutro. Em sessão anterior, já mensurei o impacto da decisão deste pedido no atual contexto do setor elétrico. Sobre a questão dos precedentes, o diretor relator deste processo mencionou em seu voto os despachos aí relacionados, que eu vou comentar cada um deles. A CCE faz algumas ponderações sobre os precedentes citados, os quais gostaria de reproduzir e complementar. De partida, há uma diferença substancial entre o presente caso e todos os precedentes citados. Nenhum dos outros agentes deixou de assinar os contratos e, portanto,
assumir as responsabilidades ali previstas. Primeiro, aceitaram suas obrigações e depois buscaram discutir a qualidade de seus direitos. Já nesse ponto, há um diferencial relativo à diligência do agente. Um dos precedentes citados foi esse do despacho 4.852/2011. Decisão consubstanciada nesse despacho cuidou de atraso na assinatura do CER e não do CCAR. O contrato de comercialização estava assinado quando o agente fez o pleito. Este foi feito no dia 24 de outubro de 2011, com bastante antecedência, dado que a obrigação de entrada em operação comercial estava prevista para 1º de julho de 2012. A análise desse caso é bastante interessante, porque a diretoria negou o pedido de excludente de responsabilidade do gerador em função da dificuldade em obter financiamento, em razão de ser o risco dele. Esse posicionamento é importante na medida em que, no presente caso, o agente diz que a demora na assinatura do CCAR teria relação com o atraso na obra, exatamente porque teria inviabilizado a obtenção de financiamento. Conforme já apresentado anteriormente, não foi o atraso na assinatura do CCAR que impossibilitou a obtenção de financiamento, sendo este fato um risco sempre atribuído ao produtor independente. Nesse processo, inclusive, houve voto divergente do diretor-geral, o qual entendeu que os atrasos na assinatura dos contratos e na emissão dos atos de outorga não tinham nexo de causalidade com o atraso na construção da usina. Esses argumentos teriam sido utilizados para encobrir o verdadeiro problema, que era o financiamento da obra. Naquela oportunidade, o diretor-geral que teve o voto divergente foi o doutor Nelson. Bem, o despacho, outro é o 3.230. Esse caso cuida de um CCAR, também assinado pelo agente, quando pediu a exclusão de sua responsabilidade. Sob o ponto de vista de diligência do agente, a diferença entre os dois processos é substancial. Quando a diretoria julgou o caso, o agente já se encontrava em operação comercial e o atraso total havia sido de 45 dias. Discutia-se, então, se o agente deveria ser penalizado por esse atraso. O referido processo tratou do segundo LFA, no qual a CEA atrasou a assinatura do CCAR e já foi oferecida a todos os agentes a possibilidade de postergar suas obrigações por até 144 dias. Eólica Ventos do Litoral Energia não quis postergar sua obrigação, ou seja, buscou reverter o atraso gerado pela CEA. E no fim das contas, atrasou somente 45 dias. Daí a diretoria da ANEEL ter entendido que era razoável que não fosse penalizada por esse atraso. O caso em comento é bastante interessante porque ilustra o diferente contexto no qual aquela decisão foi tomada. Destaca-se do trecho do voto do diretor relator de então que, abre aspas, em decorrência de dificuldades enfrentadas pela CEA, além de outros motivos no início do ano de 2012, verificou-se um cenário de possível sobrecontratação das demais distribuidoras compradoras do segundo LFA. Com isso, em 23/3/2012, a ANEEL ofereceu aos participantes a possibilidade de reduzir o número de lotes oferecidos ou postergar a data do início do suprimento. Fecha aspas. É fato notório a discrepância de cenário atual com aportes bilionários do Tesouro Nacional para a CDE e todos os esforços que têm sido feitos para diminuir o nível de exposição das distribuidoras, como o inovador leilão A, realizado pela ANEEL no último dia 30 de abril. O outro precedente diz respeito ao despacho 4003 e o despacho 1154, o primeiro de 2013 e o segundo de 2014. Aqui se cuida de um CCAR, a discussão foi bastante sucinta e realmente se reconheceu como excludente de responsabilidade parte do atraso na assinatura do CCAR. Nesse caso, sim. Nesse sentido,
A diferença básica entre esses processos e o caso da UTE Maranhão 3 é que, nesse último, a requerente requereu, sequer assinou o contrato de comercialização de energia. Mas os casos, nesse caso aqui, é similar, embora o contexto seja diferente. Despacho 741/2014. Sentido oposto, poderiam ser citados precedentes que levariam a negar o pleito feito pelo agente. Por meio desse despacho 741/2014, por exemplo, a diretoria da ANEEL negou o pedido de excludente de responsabilidade da eólica Cataventos Paracatu 1 por atraso na assinatura do CCAR. A fundamentação foi bastante similar ao processo que agora se julga, conforme trecho extraído do voto do relator de então. Abre aspas, diz o relator, que em sua manifestação sobre o tema, a SFG não concordou com o pedido de excludente de responsabilidade relativo ao atraso na assinatura do CCAR por não ter verificado evidência de que o agente não tenha dado causa aos mencionados atrasos e por não se observar impacto desses atrasos no cronograma de implantação da usina. Importante ressaltar que esse processo diz respeito a uma usina que comercializou energia no mesmo leilão da UTE Maranhão 3. Não encontro, portanto, fundamentos para abrigar os pedidos formulados pelos requerentes, mesmo analisando os precedentes outrora exarados pela agência. Entendo que o momento é importante para reafirmarmos o papel institucional do regulador no sentido de confirmar a alocação de responsabilidade inicialmente prevista no edital e nos contratos. Passo, portanto, ao dispositivo. Do exposto do que consta, então, do processo, voto por conhecer do pedido apresentado pela UTE Parnaíba 2 Geração de Energia S.A., excludente de sua responsabilidade por atraso na data de início de suprimento da UTE Maranhão 3, para, no mérito, negar-lhe provimento. Declarar a perda de objeto pedido de providência cautelar, haja vista a decisão do mérito. Estabelecer prazo de 5 dias úteis, contado da data de publicação do ato decorrente dessa decisão, para que a UTE Parnaíba 2, Geração de Energia S.A., promover a assinatura de todos os CCAR relativos à UTE Maranhão 3, sob pena de instauração dos procedimentos administrativos punitivos e de execução das garantias. Determinar a CCE que, após a assinatura de todos os contratos referidos no item anterior, promova a recontabilização de todos os meses em que os CCAR deixaram de ser contabilizados em virtude de pendência de assinatura, devendo os valores recontabilizados serem lançados de imediato no processo de contabilização do mercado de curto prazo em curso. Esse é o voto visto que apresento em discussão. Bom, primeiro, quero elogiar o Romeu pela profundidade do voto que acabou de apresentar. Fez uma análise exaustiva, profunda. E digo que eu concordo com a necessidade de maior critério no reconhecimento dessa análise excludente em função das discussões que estamos vivendo aqui no colegiado. E que nós precisamos avançar e avaliar caso a caso, pois existem riscos também que não fazem parte, né, da área ordinária do negócio. É o que a Procuradoria sempre pontua, diferenciando a área ordinária da área extraordinária. E é preciso aqui também a gente pacificar os conceitos, 3 conceitos, risco dos negócios, excludente de responsabilidade e nexo de causalidade, bem como a forma e o momento que se der essa comprovação. Esse trabalho aqui a gente tem que avançar e depurar e pacificar essa discussão. Agora, Romeu, eu chamo a atenção a uma questão formal. Nós temos 2 pontos aqui. Primeiro, um objeto que é inequívoco, que é a análise da cautelar, em que tive a oportunidade de externar o voto e que ensejou o pedido de vista. E segundo, a análise do mérito que ora se apresenta. Então, para se votar coisas comparáveis, não sei o que vocês estão pensando, mas a gente tem que fazer uma análise da cautelar e uma análise depois do mérito da questão.
E quanto ao mérito da questão, o meu fez um trabalho profundo, exaustivo, mas, entretanto, assim, como relator, não tive condição de analisar o mérito, fiz análise só da cautelar. E quanto ao mérito, inclusive, eu observo aqui do relato dos fatos, que tem um documento novo no processo, que é a nota técnica da SCG, de 9 de maio, que quando trouxe o processo para o colegiado, esse documento, até por questões de data, que não havia sido juntado ao processo, foi algo que aconteceu depois. Então, eu não sei se você concorda, assim, a gente poderia fazer uma avaliação de cautelar e depois a questão do mérito, que você já teve a oportunidade de deixar consignado, e por sinal, muito, diga-se de passagem, novamente, reconheço muito bem fundamentado e profunda a análise de mérito. De fato, doutor André tem razão, porque, como eu coloquei no começo do meu voto, já tinha manifestado naquele dia, faltava naquela oportunidade e ela conseguiu concluir agora só no final da semana passada. E uma das razões, até que demorou um pouco essa conclusão, apesar do pleito aí do agente de uma nova manifestação na reunião, mas que não faz sentido, uma das razões é que o próprio agente aportou um conjunto de informações legítima e a área debruçou sobre essas informações e já contemplou isso na nota técnica. Mas, de fato, o mérito da questão só foi concluído a análise por parte da SCG, na medida que a SEM e a SFG já haviam aportado suas posições. E eu consegui realmente analisar o mérito, mas reconheço e concordo perfeitamente que o colegiado, se não estiver seguro, confortável para enfrentar o mérito, eu não me incomodo até mesmo em retirar essa parte do mérito da pauta, ou eventualmente qualquer um dos senhores, legitimamente, pode pedir vista para aprofundar a questão do mérito. Eu, como disse, já manifestei anteriormente, não é só nesse caso, em todos os demais casos também, que na medida em que pudermos analisar o mérito, já analisa o mérito. A cautelar é na eventualidade de não se conseguir analisar o mérito. E estamos fazendo, eu diria, de maneira rápida. O pleito da concessionária foi feito em meados lá de março. O diretor André trouxe rapidamente o assunto ao colegiado e eu fiz o máximo esforço para também, feito o pedido de vista, trazer, dado a importância do assunto, com a brevidade que foi possível. Por isso que estou trazendo hoje. Então, eu concordo, e por isso que eu propus aqui duas etapas, vamos dizer assim, do processo da decisão. Primeiro, pelas razões que eu expus, eu entendo que não cabe conceder a medida cautelar. E já estou me posicionando com relação ao mérito, porque reuni essas condições. Mas qualquer encaminhamento que os senhores entenderem pertinente, eu não tenho nenhuma objeção a que a gente, até pela razão que o doutor André colocou, com a qual concordo, que é um tema que a ANEEL, entendo que não sou eu, mas todos nós, as áreas técnicas inclusive, estamos revisitando, porque claramente o sinal que estava sendo passado pela ANEEL, pelo menos o que estava sendo percebido pelos agentes, ontem mesmo eu participei de um evento na Fiesp, e lá fomos inclusive indagados, em alguma medida até mesmo questionados por um dirigente da Fiesp, exatamente nessa questão. Mas será que o processo de fiscalização, de acompanhamento, de fazer com que aquelas obrigações assumidas no âmbito do processo licitatório estão sendo adequadamente fiscalizadas e acompanhadas pela ANEEL? Isso um dirigente de uma federação de entidades privadas, que certamente lá, entre eles deve ter alguns, inclusive do próprio setor. Então, é uma questão que eu acho que é uma percepção geral de que precisa dar ter aqui uma revisita do tema, né? Então, eu entendo perfeitamente que esse assunto ainda pode ser necessário, alguma reflexão a mais. Então, a forma de encaminhar aqui, eu não tenho nenhuma objeção de fazer da forma que vocês entenderem mais apropriado. Eu entendo que, e já manifestamos várias vezes sobre isso, que à medida do possível a gente enfrentar o mérito é o desejável, porque a gente elimina uma etapa, né? Eu acho que toda vez que a gente conseguir. Embora que também concorde com o que o doutor André colocou, que ele só fez análise da cautelar. Mas
essa nota técnica que foi reproduzida de alguma forma no seu voto, eu acho que ela aprofundou bastante no assunto e eu não estou desconfortável sobre o que foi dito, não. Tá? Primeiro, eu gostaria de elogiar o voto, né, o voto visto, em função da profundidade como os assuntos foram abordados, até porque isso sinaliza, né, nesse novo momento, de que é preciso fazer uma avaliação mais detalhada desses excludentes de responsabilidade. E os quatro casos principais que a gente já sabe, que aí foi muito bem colocado, que eles são usados quando convenientemente atendem. Quando não, fica lá no HD para ser utilizado na medida que for necessário. Eu acho, de certa forma, isso sinaliza um novo momento, né, que a gente deve analisar quando for discutir a questão de excludente responsabilidade. Com relação à questão da cautelar e o mérito, evidentemente todo o esforço deve ser feito no sentido de que, em tendo tempo suficiente para se analisar o mérito, evidentemente que a cautelar foi uma figura que foi criada no sentido de tentar recompor uma condição de curto prazo, quando, na verdade, em algumas situações, você pode até reduzir o prazo de análise do mérito e, consequentemente, fazer o julgamento, o voto, de uma vez só. Nesse caso específico, eu estou um pouco desconfortável, porque eu me preparei para uma avaliação da cautelar. Quer dizer, o mérito, apesar de toda a substância que o doutor Romeu colocou, eu não vi o contraditório, sabe, Romeu? Eu acho que era importante que houvesse uma avaliação das suas questões, até para poder a gente analisar uma parte e outra. Então, eu estou preparado aqui para fazer uma análise da cautelar, e na análise da cautelar eu acho que deveria ser dada a cautelar até para ensejar uma avaliação posterior. Mas, de modo geral, eu achei que o seu voto trouxe uma série de esclarecimentos importantíssimos, né, que isso estava, de certa forma, no ETE, e a gente sabia as consequências disso, mas aí você retratou, isso é uma referência que a gente vai utilizar para futuro julgamento. Mas eu acho que a gente deveria, nesse momento, se ater a cautelar e não no mérito do partido direto do mérito, já que o assunto tem a sua complexidade e, nesse caso específico, dada a complexidade, justifica a gente julgar ou analisar o processo em dois momentos, sabe? Primeiro momento cautelar e o segundo momento na questão do mérito. Bem, eu concordo. Se vocês estiverem de acordo, eu posso ajustar aqui a minha proposição de encaminhamento. Veja se concilia aí essa necessidade de aprofundar a questão do mérito da seguinte forma. Aí eu poderia encaminhar a minha posição no sentido de conhecer e negar a cautelar. A questão do mérito, então, fica suspenso. Eu posso até, vamos dizer assim, não apreciar, porque tudo que eu analisei aqui, ainda que seja no mérito, eu, de alguma maneira, uso esse subsídio para chegar à conclusão de que não cabe a cautelar. Então, não tem problema nenhuma, não vejo nenhum prejuízo em deslocar essa discussão da cautelar, e não tem nenhum incômodo até disso voltar para o próprio diretor ordinário. Não tem problema nenhum. Porque no voto vista, de fato, o que foi apreciado foi a cautelar, tem toda a razão. Mas, como eu disse, eu tive que adentrar no mérito aqui para que sustentasse melhor as minhas convicções sobre a questão da cautelar. Então, qual é a minha proposta aqui? Veja se isso concilia com o que vocês dizendo. Então, conhecer e negar a questão da cautelar, eu poderia me posicionar assim, independente da visão de vocês com relação ao cautelar. Entendo que deveríamos manter as alíneas C e D do que eu estou colocando aqui no voto, porque nada justifica o agente não assinar o CCAE. Então, determinar que ele o faça nesse prazo que eu estou colocando aqui, porque é o que eu disse, o CCAR decorre de um processo licitatório, é um contrato por adesão, ele não tem que não assinar o contrato, ele tem a obrigação de assinar. Ele até está alegando que o atraso é na demora do CCAR, então por que ele próprio não assina? Então não vejo razão para isso. E, por decorrência, a linha D também. Agora, no mérito, a gente pode
não deliberar o processo agora, e eu não vejo nenhum problema nisso. Eu, particularmente, não tenho nenhum incômodo com esse encaminhamento. Se vocês acharem qualquer outra coisa parecida. Então, nós seguimos essa proposição, que é o que o André colocou. Em a gente, vamos supor, seguindo um lado ou outro, volta para o diretor relator. Pode. Não, ele tem que voltar porque tem um mérito, né? Aí não foi analisado o mérito, aí ele tem que voltar. Não é isso? Falando de uma outra forma, acho que o Romeu já lançou os argumentos, suas análises de forma profunda. Mas fazendo balizando aqui com a posição do Reive, só que era. Eu, na qualidade de relator também, eu não analisei o mérito, eu fiz uma proposição aqui de cautelar, que é uma análise perfunctória. Aí temos agora a oportunidade até para avaliar aqui o exercício do contraditório, possa até vir convergir também. São argumentos, Romeu, até que a gente vive agora um novo momento sobre a análise dessa questão das excludentes de responsabilidade. Esse novo momento a gente tinha debatido, acho que umas 4 ou 5 sessões assim que essas ideias estão sendo lançadas, e agora, pela primeira vez, essas ideias estão sendo apresentadas de forma escrita e fundamentada. Então, não resta dúvida que, a partir de agora, estamos vivendo um novo momento. E isso vai, claro, refletir na análise do mérito da questão. Não, perfeito, sem nenhuma objeção. Tá claro que eu, como antecipei, dado as razões que eu já expliquei, eu já antecipei e já me posicionei com relação ao mérito. Nenhum problema de, evidentemente, que sendo trazido outros argumentos, contraditório, outra visão sobre o assunto, é evidente que eu vou analisar, acompanhar com atenção e, eventualmente, posso até evoluir também na minha posição. Então, essa alternativa, para mim, está bem. Quer dizer, analisamos a cautelar e o mérito não tratamos aqui. Ainda que no meu voto, eu não vou alterar o meu voto. Só a decisão, só o encaminhamento de decisão. Mas o meu voto está fundamentando toda a minha posição já com relação ao assunto, porque tem uma correlação evidente direta da cautelar com o mérito, nesse caso, pelo menos da forma como eu fiz a análise. Mas aí eu entendo, então, que poderia ser isso. Quer dizer, eu reformulo aqui para me posicionar sobre a cautelar, e o meu posicionamento é por negar a cautelar, com relação à linha C e D do voto, e não trato do mérito. Okay. Mérito, e aí o processo pode ser, não é isso, doutor? Romeu, o senhor pode até já manter o seu posicionamento em relação ao mérito. E aí, no extrato da decisão, que é o reflexo do que está acontecendo nessa reunião, a gente traduz que foi julgada a cautelar, certo, e o mérito continua pendente porque não foram dados os votos aqui. Mas na verdade, os votos da cautelar. Mas, na verdade, o processo tem que voltar ao antigo relator, não é isso? Sim, sim. Tá. Só para entender a forma, que eu entendo que é isso. A gente voltar para a sessão trazendo uma análise de mérito. Uma análise de mérito. Ou corroborando com a que o Romeu fez. Ou fazendo uma outra. Exatamente. Então a gente registra que neste momento está sendo votado, né, a questão em relação à medida cautelar. E será proclamado aqui o resultado da medida cautelar. Porque eu entendo que o André colocou muito bem, é que, na verdade, quando ele fez a análise, não tinha toda a instrução pronta. Então, como o doutor Romeu teve a oportunidade de estar com a instrução pronta, ele pôde fazer uma análise mais completa, né? Eu acho que é importante, se não se sente confortável, é importante que se volte, né? Não tem problema, eu poderia manter meu voto, mas o que eu estou... dizer o seguinte, a fundamentação, a análise tá posta, né? Será mantida, mas a minha proposta de encaminhamento, uma alternativa, de fato seria manter o voto. Mas eu não me incomodo para convergir com essa visão de me ater à questão da cautelar e o mérito, o relator original vai debruçar sobre o assunto e traz. Claro que eu já me posicionei sobre o mérito, posso eventualmente evoluir na minha posição, evidente, estou aberto a isso. Mas aí, nesse sentido, eu então proporia, reformulo aqui o meu encaminhamento em termos de dispositivo, na linha de conhecer lá do pedido de providência cautelar e negar esse pedido, e de, então, eu eliminaria, vamos dizer assim, a linha A e faço a adaptação do item B dessa forma que eu estou dizendo, que é de conhecer e negar a medida cautelar, e manteria as alíneas C e D. Então,
vou reler aqui o que eu então estou propondo. Então seria conhecer do pedido de providência cautelar e negar-lhe provimento, né, e estabelecer o prazo de 5 dias úteis contado da data de publicação do ato decorrente dessa decisão, que é da cautelar, para o TE Parnaíba Geração de Energia S.A. promover a assinatura de todos os CCAE relativo ao TE Maranhão 3, sob pena de instauração dos processos administrativos punitivos e execução de garantia, e determinar a CCE que, após a assinatura de todos os contratos referidos ao item anterior, promova a recontabilização de todos os meses em que tais CCAE deixaram de ser contabilizados em virtude da pendência de assinatura, devendo os valores recontabilizados serem lançados de imediato no processo de contabilização do mercado de curto prazo em curso. Essa, então, seria, e, portanto, na proposição de voto aqui, não encaminharia nada com relação ao mérito, ainda que na análise tenha. Romeu, só que é só uma dúvida que eu fiquei lendo agora. O item C está ok, é o item D, que é, já determina que a CCE contabilize. Isso aí não depende da análise do mérito, não, se considerar ou não excludente, você pode mudar a recontabilização, né? Então, é verdade. Tive esse... Talvez... Fique só no A e o B, né? A e o C. O C é uma decorrência. Não, o C é uma decorrência. É. A gente já tem um prazo, não precisava nem ter esse comando, já tem que ensinar e a gente já poderia ter instaurado o processo, né, na realidade. Agora, o D é isso, né? Ele depende, o mérito pode influir no D. É, tem razão. Na verdade, desculpa, na verdade, André, porque eu acho que você tem razão assim, o D é uma decorrência, porque na medida que nega cautelar, o que está valendo é a regra do contrato. Se ele assinou e não cumpriu as obrigações, a CCE deve fazer mesmo. Aqui a dúvida é porque, na minha compreensão, a CCE adotou um procedimento, isso eu já orientei a área para interagir com a CCE, que, no meu modo de ver, não é correto. Porque na medida que o agente não assinou o CCAR, isso não pode ser motivo para a CCE não registrar o contrato. É claro que tem um formalismo aí que precisa estar presente, porque o contrato não está assinado pelo agente, mas é o que eu comentei ao longo do meu voto. Senão, o agente não assina e segura, vamos dizer assim, os efeitos dele não cumprir o contrato, é quase que ele está se auto-beneficiando com essa medida cautelar que ele mesmo está decidindo, não é isso? Até porque o vendedor, eu acho que era o primeiro a assinar, né? Porque é ele que está vendendo. E voltando aqui ao mérito do processo, então, ou seja, parece que tem mais de 600 dias aí de atraso, não é isso? Aí sim, 278 dias, nem o agente, nem as outras partes assinaram. Isso aí é incontroverso. Uhum. Aí, passados 278 dias, aí é o que o Romeu alega, que só o agente não assinou, as outras pendências foram sanadas. Uhum. Uhum. Mas é isso, assim, ele participou do leilão, ele praticamente entende que o contrato é o que ele ganhou do leilão. Então deveria ser registrado já de imediato. Não sei, a gente poderia avaliar isso até para futuras sinalizações. Eu entendo que isso é uma decorrência. É uma decorrência. Talvez não precisa ter a determinação. Mas assim, naturalmente, a CCE precisa refletir essa situação que nós estamos dizendo. Não sei se precisa ter uma determinação, porque na medida que nega cautelar, a situação continua na condição normal, ou seja, aquela obrigação dele de entregar energia ou contratar lastro tem que prevalecer. Eu não sei se a senhor ou Ricardo, se você pode nos ajudar nessa questão. Se nós não colocarmos a linha D aqui, que determina que a CCE faça a recontabilização, e em assinando o contrato, eu fiquei em dúvida se é uma situação automática que a CCE já vai fazer a recontabilização ou tem que haver a determinação? Tem que fazer. Tem que ter a determinação. Fala lá. Bom dia, senhores diretores. Eu entendo que, assim, o fato de assinar agora, com a data de assinatura agora, né, teria que haver determinação para fazer vigorar a partir de 1º de março o contrato. Né? Mas por quê? Você acha que em algum lugar tem dito que vale a partir da assinatura, não? Ou vale a partir do compromisso de entrega? Não, assim entende, né, até a gente havia também externado esse posicionamento para a CCE,
de que, o, independente dos contratos estarem assinados, teriam que ter, entrar em vigência, né, na data de pactuada no leilão. Uhum. A CCE que tomou essa decisão, depois a gente verificou a posteriori até da decisão da reunião passada, da reunião anterior. E agora, de fato, assim, fazendo agora, eu teria que fazer uma recontabilização para a CCE. E a recontabilização deveria ser uma determinação na situação que estamos hoje, né, pelo fato de já ter passado a data de 1º de março. Agora, de outra maneira, também entendo que a cautelar, né, ela teria esse efeito de tirar o efeito desse contrato também, né, mesmo que seja o registro a partir de 1º de março, tirar o efeito desse contrato para o agente. Desculpa, eu não entendi o seu último comentário. Em havendo uma decisão, né, de manter uma suspensão na cautelar, né, mesmo que seja o contrato com vigência a partir de 1º de março, dando a cautelar para o agente... Não, se der a cautelar, mesmo, né? Sim, não, aí eu não tenho dúvida. Então não teria necessidade de fazer a recontabilização. Não, veja bem, aqui temos dois desfechos possíveis. Primeiro é conceder a cautelar. Isso. Nesse caso não há dúvida. Conceder a cautelar está suspenso, não é essa a minha dúvida. Estou falando na hipótese do colegiado decidir por não conceder a cautelar, nessa hipótese, né? E o agente ter ou não assinado o contrato, no meu modo de ver, é indiferente. Esse contrato deveria estar registrado e surtindo os seus efeitos. Sim, eu entendi. Estou errado no meu raciocínio? Não. Está correto. Está correto. O entendimento nosso também é de que teria que ter então, esses efeitos. E por que há uma necessidade que a diretoria determine a recontabilização se isso é uma decorrência normal? Essa que é a dúvida. Esse não entende assim, né? Não, eu entendo assim, que pelo fato de já ter sido efetuada a contabilização, né, a situação que está hoje, é que já teria, passou, deveria, né, ter a determinação de fazer, refazer a recontabilização. Pois é. Ele devia estar incluído, né? Mas o seu raciocínio, eu corroboro dele, está certo. É uma decorrência do leilão, deveria estar. A partir do momento que o vendedor que propôs, tem que estar lá, né? Pois é, mas veja bem, se nós concordamos, na hipótese de não conceder a cautelar, de que deve ser recontabilizado, a determinação não atrapalha em nada. Ela pode, eventualmente, até ser desnecessária. Mas ela vem na direção de corroborar, de confirmar aquilo que já poderia ser feito pela própria CCE, mesmo sem a necessidade da terminação. Está correto? Veja, Ricardo, se eu entendi o que você está falando. A CEM entende que é uma decorrência do leilão, como você colocou. A CCE não tem agido assim, não é isso? É por isso que está a determinação. Nesse caso específico, a CCE... ela, por decisão do próprio conselho, eles não registraram esse contrato. Esses contratos da Maranhão 3. Só para entender, o mês de março aqui está apontado que tem um impacto para os distribuidores de 227 milhões. Isso não está na contabilização de março, que foi finalizada em abril. Está com exposição para a distribuidora. Está como exposição, mas não como contabilização de exposição da vendedora. Não tem nenhuma exposição para a vendedora no mês de março. Por isso que eu entendo que, em princípio, seria necessário determinar uma recontabilização, sim. Eu acho que é melhor determinar, porque parece que é essa a nossa, pelo menos é a minha compreensão. Caso a gente não conceda a cautelar, ela precisa recontabilizar. Com relação a isso, não dá dúvida. O que resta dúvida é se o procedimento adotado por ela está ou não correto. Não é isso? De não incluir, não tendo a cautelar, porque ela não tinha excludente de responsabilidade reconhecido pela ANEEL, e pela falta da assinatura do vendedor, ela acabou não registrando o contrato. Esse procedimento, eu tenho sérias dúvidas se ela deveria fazer assim. Me parece que a CEM também. Então, em outras palavras, o que você está falando, Romeu, que a cautelar foi concedida sem o julgamento do colegiado. Pela via transversa, é isso. Pela transversa, a falta de assinatura dele, ele auto se deu cautelar. Concedeu a cautelar e a CCE aceitou. E a CCE aceitou, né? Que é o pior. Né? Então, eu acho que nesse sentido que o Ricardo está esclarecendo, e na dúvida existente, talvez coubesse manter a determinação. Não faria sentido pedir a cautelar. Verdade. Então. O Reve queria fazer uma comentário? Não, mas já foi esclarecido. O objetivo da cautelar é esse mesmo, é não produzir efeito imediato em função de uma contabilização. Mas nesse caso é complicado porque não tinha registro, certo? Não foi feita a assinatura do contrato. Então é uma coisa
que dependia da outra, mas não aconteceu. Por isso que na hora que você nega a cautelar e deixa muito claro que deve ser feita a contabilização, aí você está reforçando uma posição que devia ter sido feita se o contrato tivesse sido assinado. Né? Mas aí, como a gente dá 5 dias para que o contrato seja assinado, consequentemente o contrato é assinado e aí de imediato se procede à recontabilização. Eu acho que eu também concordo com esse raciocínio. Bem, então, resumindo, meu encaminhamento então seria nesse sentido, de conhecer e negar a cautelar e manter as alíneas C e D. E com relação ao mérito, o processo volta ao diretor original para ele aprofundar a questão do mérito e oportunamente ele submete ao colegiado. Claro que a minha posição aqui, tendo já analisado o mérito, vai ser revisitada quando o relator trouxer a sua nova visão. Bem, então, diante disso, acho que podemos mais algum ponto, senão eu encaminho aqui para os diretores ver se mantém a posição lá original quando o doutor André trouxe o processo e propôs o encaminhamento, ou se acompanha o voto visto no que diz respeito à cautelar. Então, veja, no que diz respeito à cautelar, preciso me aprofundar aqui mais quanto ao mérito, mas a título de cautelar, tem um documento nos autos inequívoco, da CCE reconhecendo os 274 dias. Então, a princípio, no que diz respeito à cautelar, eu mantenho minha posição de conceder a cautelar e agora vou me debruçar e aprofundar sobre o mérito. Eu nego, eu acompanho o voto visto. Eu também acompanho o voto visto. Bem, então, no que diz respeito a cautelar, vencido o voto do diretor relator, a diretoria decidiu, então, por conhecer e negar pedido de medida cautelar, interposto pela UTE Parnaíba 2, geração de energia SA, e também decidiu por estabelecer o prazo de 5 dias úteis, contado a data de publicação do ato decorrente dessa decisão, para a UTE Parnaíba 2, geração de energia SA, promover a assinatura de todos os CCAR relativo ao UTE Maranhão 3, sob pena de instauração dos procedimentos administrativos punitivos e de execução de garantia, determinar a CCE que, após a assinatura de todos os contratos, revisitando aqui a questão. Desculpa reabrir aqui um ponto que eu fiquei em dúvida quando estou proclamando aqui. Porque se nós estamos entendendo que a CCE deveria ter registrado o contrato, indiferentemente da Termo Pernambuco ter assinado ou não o contrato, eu acho que aqui, da forma como eu estou encaminhando, estou revisitando aqui meu encaminhamento, talvez não devesse vincular a recontabilização à garantia, à assinatura, é que ela o faça, a recontabilização, na próxima, imediatamente, independente da assinatura. Uma coisa independe da outra. Se não fica incoerente. Não tem que a gente está dizendo, você já está com a cautelar. Exato. Não é isso? Então, eu estou reformando aqui, desculpa voltar à fase de discussão, para o item D. Então, o meu encaminhamento não é vinculado à assinatura. É determinar a CCE que, após a assinatura de todos os contratos... Quer dizer, eu tiro isso. Determinar a CCE que promova... Tiro o que está entre vírgula aí. Eu tiro após a assinatura de todos os contratos referentes ao item anterior. Eu digo, determinar a CCE que promova a recontabilização de todos os meses em que a CCR deixou de ser, CCAR deixaram de ser contabilizados em virtude da pendência de assinatura, devendo os valores recontabilizados serem lançados de imediato no processo de contabilização do mercado de curto prazo. De acordo. Tiro o que está em TV. Está de acordo, o Reive, que você também... Então, vou ler o item D, proclamar, então, como foi decidido. Determinar a CCE que promova a recontabilização de todos os meses em que tais CCAR deixaram de ser contabilizados em virtude de pendências de assinatura, devendo os valores recontabilizados serem lançados de imediato no processo de contabilização do mercado de curto prazo em curso. É isso, né? Ok, próximo item.